Sempre que ouvimos uma mensagem cheia de experiência, de emoção, de esperança, de um irmão jovem, de uma jovem irmã, cresce em nós a convicção no futuro. A nossa fé se alimenta com a alma jovem falando nas coisas belas, sublimes do Evangelho do Cristo. Quando nós vemos almas velhas nos erros, num corpo físico também já envelhecido pelo tempo, cheio de informações da mensagem de Jesus, e se negam ao trabalho de amor, fogem ao exemplo e à responsabilidade que alimenta a esperança daqueles que nunca ouviram a mensagem espiritual, que nunca entenderam nada sobre o Cristo, a não ser essa mensagem triste de Jesus pregado numa cruz. Não entenderam a mensagem de renúncia dos discípulos do Cristo para deixarem gravado nas almas sensatas o amor a Deus sobre todas as coisas, bem como ao próximo. Nós só podemos divulgar a nossa confiança e a nossa fé em Deus quando nós tivermos coragem e amor bastante para socorrer o nosso próximo mais necessitado. Certa feita, uma mulher do povo que compreendem como Maria Madalena, mas nem sempre foi Maria de Magdala que deu estes exemplos, mas muitas outras Marias que apareciam com as almas boas ligadas ao Espírito Sublime do Cristo. E uma dessas pessoas chegou num determinado local onde Jesus estava sendo questionado pelos fariseus. E os soldados na porta, tomando conta da entrada, aquele poder material contra Jesus, no caso, contra Jesus, dando força aos poderes infelizes do mundo. E essa criatura trouxe um vaso que se usava naquela época, um óleo perfumado, um néctar, que anestesiava dores, anestesiava o cansaço físico. E essa mulher, para entrar, ela teve que ser valente, até um pouco afoita, e de braços fortes ela abriu o caminho, empurrou os soldados e entrou com toda a força da sua convicção, do bem que ela ia fazer, do exemplo de amor e de renúncia e de respeito ao Cristo. E ela entrou naquele ambiente pesado, negativo, e se prostrou de joelho junto a Jesus e untava os pés do Cristo com aquele unguento perfumado, medicamentoso, que se usava na época. E um fariseu daquele disse assim: olha só, o povo precisando de pão e esta mulher gastando tanto dinheiro com perfume. E Jesus olhou para ele caridosamente e lhe respondeu: deixe que ela suavize as dores e o cansaço dos meus pés. Eu estarei convosco por pouco tempo, mas famintos e sofredores os terão por muitos e muitos séculos. E nós até hoje somos cercados de famintos, de sofredores, de abandonados sociais, familiares, esperando um carinho de uma alma agradecida a Deus, esperando a atenção de alguém favorecido pelos recursos, embora passageiros do mundo, mas que dá condição de comprar o pão material. Nem sempre podem oferecer o pão espiritual, mas poderiam oferecer o pão material, poderiam oferecer o respeito àqueles que são menos aquinhoados dos recursos do mundo. São nossos irmãos de caminhada, são pessoas que foram queridas nossas num passado, ou virão numa próxima existência nos cobrar a atenção que nós lhes devemos por termos mais e deixarmos de atender o mínimo, matando a fome dos filhos abandonados. Então, nós que conhecemos um pouco da mediunidade com Jesus, entendemos que nós somos favorecidos pela mensagem espiritual,
já podemos ver um pouquinho além do corpo físico, podemos ver um pouquinho além dessas paredes, deste teto, que impedem a nossa visão mais ampla. Nós precisamos, com o poder do amor, com o poder do respeito a Deus, do respeito, então, ao nosso semelhante, usarmos a nossa mediunidade para enxergarmos um pouco mais distante e sentirmos de perto a dor e o sofrimento do nosso irmão necessitado. É daí que nós vamos usando a mediunidade com Jesus para aliviar sofrimentos físicos e espirituais. Entendemos, então, que naquele tempo as pessoas eram perseguidas. As pessoas não eram bem, os cristãos que trabalhavam, porque existiam e existe hoje os cristãos favorecidos pelos recursos do mundo, que se escondem nos poderes da terra, nos recursos materiais, embora rezando muito, mas abandonam os que sofrem. Não amam, não protegem, não socorrem, não se apresentam como incapazes de aliviar o sofrimento do semelhante. Aquelas criaturas eram presas, sacrificadas, como nós ouvimos. Hoje não é assim mais, mas os cristãos verdadeiros, os cristãos que trabalham, que se apresentam junto aos sofredores, são perseguidos. Ainda são perseguidos de uma forma velada, de uma forma muito intelectual. Mas eles põem pedra no caminho do bem, tentam impedir, tirar o estímulo do trabalhador, esvaziar o sentimento do trabalhador. Aí, o trabalhador espírita usa da mediunidade para se acalmar, pacificar o coração, acalentar o espírito e renovar-se em energia para continuar ajudando, amparando, protegendo, esquecendo o mal e fazendo o bem. O espírita cristão não tem medo do sofrimento, tem medo de fazer alguém sofrer. Então, nós que estudamos a doutrina espírita, não precisamos ter receio e nem nos deixar amedrontar com o mal, mas fazemos o bem. Fazendo o bem, o mal não nos atinge. Mas se nós não trabalharmos no bem, não socorrermos, não ampararmos, lembrando Jesus, dai de comer a quem tem fome, vesti-os nus, fazei aos outros aquilo que você gostaria que os outros te fizessem. Nós estaremos em aberto para que o mal nos atinja, porque o bem é um antídoto contra o mal. Não interessa o mal que nos façam, ainda fazem mal ao cristão, ao trabalhador verdadeiro, especificamente o espírita, que se lança no trabalho em benefício dos mais necessitados. Trabalha contra o mundo. A maioria não está aí interessado em ajudar o sofredor. O que eles querem é o apoio dos poderosos do mundo, mas isto vai desaparecer. Este poder desaparece muito rapidamente, e o poder espiritual atravessa os séculos. Então, os nossos irmãos de caminhada terrena, aqueles que mais do que nós necessitam de atenção, de uma palavra amiga, de tudo que nós ouvimos da nossa expositora. O Evangelho do Cristo é muito claro. Só o bem vai nos levar à paz, à saúde, à alegria de viver, tanto aqui quanto na pátria espiritual. É a verdadeira vida, é do Espírito. Então, a humanidade tem pouco interesse em compreender os valores e a sabedoria do Espírito, porque está iludido com as coisas do mundo, que é tão rápido. A vida aqui na Terra é muito rápida. Não dá muito tempo de você esperar para amanhã, depois eu faço, eu sou muito jovem, eu tenho apenas 20 anos, 25 anos. Não, a gente tem que orientar a criança, para que essa criança orientada cristamente seja um jovem verdadeiramente leal a Deus, a Jesus, a espiritualidade amiga que nos patrocina na caminhada. Isso para evitarmos também as influências poderosas dos espíritos maus. A gente fala nos espíritos do bem, para atrairmos coisas boas. Mas existem os espíritos doentes, sofredores,
que se você não entender a mensagem do amor, eles atingem a você, sem que você entenda. Então, o nosso Brasil está assediado pelas trevas. Gente culta, gente de poder, fazendo tanta coisa errada, acabando com o nosso Brasil, acabando com a nossa esperança, se formos acreditar plenamente nos poderes da terra. Só que nós não acreditamos. É muito passageiro, é muito fraco, diante da grandeza de Deus, diante dos poderes espirituais que trabalham em favor do Brasil, que é a pátria do Evangelho. Por isto, eles estão perturbados. O Brasil é pátria do Evangelho. Não adianta saltitar, não adianta pisotear no bem, porque a vitória vai ser do Evangelho do Cristo. É preciso que nós saibamos sair fora dessa faixa do dente por dente e olho por olho, e amar, perdoar, servir o bem, esquecer o mal e realizar o bem. Esta é a mensagem do Cristo. Foi para isso que ele veio à Terra.